Ovuhusu governo a total prioridade ba infraestrutura básica no setor produtivo sira e atina riung ruaro nulo resting hat. Turmai e te acompanha povo nialiang. Ita deseja que ataca o orçamento e também o parlamento foi na aprova 1.95 milhões de dólares, né? Se bele fosse segmentos, o problema tinha Lima, né? O governo anterior lá consegue resolver. O orçamento era estável, né? Bele ajuda a resolver o problema né? Parcialmente. Tu reflecta ba e tem orçamento geral do Estado, também o parlamento aprova, não o governo executa. Te espera que ataca o orçamento, né? Lá está tu garante de bem-estar máquina do partido político ou da administração pública, mas o insato bele fortalece e tem cidadãos ira, a tu dignifica, fale. Orçamento geral do Estado não é povo nian, o insato a tu dignifica povo irané, a tu haré povo nem orgulho, ba bemos, povo nem orgulho ba saúde, povo nem orgulho ba educação, povo nem orgulho ba setor de justiça, povo nem orgulho ba setor de defesa e segurança, no agricultura. Tamba povo Timor-Leste, povo agricultura, o insama que orçamento geral do Estado 2024, né? Bele resolve problema se renevema cá. Povo durante Tinan Lima, Nialara, Muris, e a situação, a certeza, tamba impasse política, com se liderança, sira. E o governo agora estável, não né? Espera cá, tá? Sira bala os dar oportunidade, mas baixa a responsabilidade a tu ukun, o responsável, e a contabilidade a tu flore morrisia com o povo. Né, be? Tamba agora né, do rivo do Portiga, tamba ba do rivo do Polo Empat, aí me seba governo, halo dia que lutam para, tamba a mi povo que né, às vezes me arrimate, vemos a mi dalma, a mi la hija, nomos ba subsidi la ia tamba tina hira ne lara ne ka ami garantia ho subsidi be hori sir la barke skola ami contente tina ne ne ami la ta subsidi ami se governo iha dori uto pulan patne hadia dia kliu tampara ami povo ki ekmas ami contente ida ne precisa governo agora ne as be de vez em quando listri ne mate hela de dia bairo bairo depois ia desastres naturais. Depois a imono o dambo tama be como dar em uma depois motas sobre como dar em uma deve abambeira o governo tem essa preparação com boa tirando outra atenção bater em outro bele halmo monitoração ba população será.